ser amado. É melhor morrer crucificado. Deus me livre das mulheres de hoje em dia. Desprezo o homem só por causa da orgia. Gosto que me enrosco de ouvir dizer que a parte mais fraca é a mulher. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer. Dizem que a mulher é parte fraca, coisa que eu não posso acreditar. Entre beijos, abraços e carinhos, o homem não tento é bem capaz de roubar. Gosto que me enrosco de ouvir dizer que a parte mais fraca é a mulher. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer.